이곳에서 여러분들에게 말씀을 전할 수 있도록 허락해 주신 빙에로스 교회 담임 목사님과 또 자노님 여러 교우분들께 감사드립니다. Gostaria de agradecer, primeiramente, sim, pela grande oportunidade de trazer a palavra para a igreja presbiteriana de Pinheiros e os presbíteros e os pastores, e para que nós possamos estar aqui grande essa ocasião nesta manhã. 한국은 지구상에서 이 브라질과 정반대의 위치에 있습니다. A Coreia foi localizado exatamente, né, outro lado do mundo, né, diferente do Brasil. 이렇게 멀리 있지만 우리는 예수 그리스도 안에서 한 형제이고 오늘 주님께서 우리 모두에게 친히 은혜를 베풀어 주실 줄로 믿습니다. Por mais que nós estamos, né, distante geograficamente falando, mas em Cristo Jesus Cristo, nosso coração está bem perto assim, diante da presença de Deus. Amém? 오늘 말씀을 중심으로 기적은 언제 일어나는가 하는 제목으로 말씀드리겠습니다. Então, de acordo com essa palavra que nós lemos agora, amém? Nós vamos assim compartilhar uma palavra de Deus com esse grande tema. Onde, quando vai acontecer um milagre de Deus? 오늘 기적을 일으킨 이 장소가 어디입니까? 요한복음 6장 5절부터 11절 말씀입니다. Gostaria que nós abrimos, gostaria que irmãos abrissem sua Bíblia. Amém? João capítulo 6, versículo 5 a 11, irmãos amados. Gostaria que lemos juntos. Amém? Evangelho de João, capítulo 6, versículo 5 a 11. Apenas leamos só versículo 5 a 11, irmãos amados. Amém? João capítulo 6, versículo 5 a 11. Lemos juntos, vamos lá? Então Jesus, erguendo os olhos e vendo que grande multidão vinha até com ele, disse ao Filipe: onde compraremos pão para lhes dar a comer? Mas dizia isso para experimentar, porque ele bem sabia o que estava para fazer. Respondeu Filipe: não lhe bastariam 200 denários de pão para receber cada um seu pedaço? Um de seus discípulos, chamado André, irmão de Simão Pedro, informou a Jesus: está aí um rapaz que tem 5 pães de cevada e 2 peixinhos, mas isso é para tanta gente? Disse Jesus: fazei o povo assentar-se, pois havia naquele lugar muita gente. Sentaram-se, pois, homens que um lugar de quais 5 mil. Então Jesus tomou os pães e, tendo dado graças, distribuiu-os entre eles, e também igualmente os peixes quanto queriam. Amém. 오늘 본문 15절에 보니까 이 기적의 장소는 빈들이라고 그랬습니다. Nós podemos perceber assim no versículo 15 que assim o lugar onde aconteceu esse milagre dizem que é um deserto. 그리고 기적의 시간은 마태복음 6장에 보니까 때가 저물어갈 때라 그랬습니다. E ainda assim, onde aconteceu assim, Mateus capítulo de acordo com 14, 15, dizia que é o deserto. Agora, quando aconteceu, foi em, de acordo com a palavra Marcos 6, 35, em declinado à tarde. Foi exatamente, foi acontecido esse milagre em declinado à tarde. 빈들에는 떡집이 없고, 떡집이 있다고 하더라도 이미 저물어갈 때니까 떡을 살 수도 없는 환경입니다. Nós podemos perceber no deserto, onde não há nada, simbolizando que não tem nada. E assim, como é assim, caindo à tarde, nós podemos perceber assim, é que não poderia existir, não existiria padaria para comprar, né, os pães para esse povo. 도저히 빵을 구할 방법이 없는 상황입니다. Ou seja, não tem jeito para comprar o pão naquela hora e naquele lugar. 불가능과 절망의 순간이었습니다. Assim momento assim desesperado, um momento assim impossível para acontecer o milagre. 그런데 사람의 생각으로는 다 틀렸다고 생각되는 그 순간에 하나님의 기적이 일어났습니다. Aquele momento exatamente que o ser humano, todos os homens acha que não tem mais jeito, não tem mais saída. Esse momento exatamente que nosso Senhor Jesus Cristo para fazer milagre de Deus. 우리도 종종 이 베세다의 빈들에 서 있을 때가 있습니다. Mas muitas vezes também nós estamos no deserto, como esse povo está assim desesperado no deserto, ou nesse momento assim que não tem jeito, que digamos assim, momento impossível.
경제적인 어려움. Ah, poderia dizer assim, crise econômica. 사업의 부진. Ou poderia ser assim, seu trabalho ou sua empresa falida. 건강의 문제. Ou problema da saúde. 인간관계의 문제. Ou problema do relacionamento com o pessoal. 우리 생각으로는 도저히 해결할 수 없는 문제들 속에 우리가 서 있을 때가 있습니다. Então nós, às vezes, muitas vezes nós ficamos diante desses problemas que não tem como resolver nossas forças. 어두워져가는 인생길의 빈들에서 우리가 서 있는지도 모릅니다. Talvez nós estejamos assim, sabe, num lugar assim deserto como essa, que é assim um lugar desesperado. 그러나 이 빈들은 희망 없는 장소가 아닙니다. Mas esse lugar deserto não é realmente não é um lugar de assim desespero, só. 야곱은 베델의 빈들에서 하나님을 만났습니다. Nós podemos perceber assim, o Jacó ele encontrou Deus em Peniel, onde era o deserto. 오늘 본문의 벳세다 빈들에서도 기적이 일어났습니다. Nós podemos perceber assim, Tiberíades, esse lugar também aconteceu, que é um deserto, grande milagre de Jesus Cristo. 그러므로 우리가 지금 서 있는 절망의 장소에서도 주님의 놀라운 역사가 일어나는 이 기적이 일어날 줄로 믿습니다. Nós acreditamos claramente assim, o deserto onde não há nada que possa acontecer milagre, mas pode acontecer assim pela poder de Deus assim milagrosamente. 그러면 어떻게 할 때 기적이 일어납니까? Então como que nós podemos assim receber esse milagre de Deus para acontecer? 첫째, 작은 헌신을 통해 기적이 일어납니다. Primeira coisa que nós precisamos lembrar assim, pode acontecer assim pelas coisas pequenas. 본문 10절에 보니까 그곳에 모인 사람들이 약 5천 명쯤 됐다 그랬어요. Nós podemos perceber assim, versículo 10 assim, de acordo com essa palavra, é que estava sentado assim mais ou menos 5 mil pessoas. 마태복음 14장에 보니까 여자와 어린아이 외에 5천 명이라 그랬어요. Dizem que assim, o Mateus capítulo 14, 21 diz assim, contando mulheres e homens, ainda assim eram 5 homens, tirando, né, tirando os homens e mulheres e crianças. 여자와 아이를 포함하면 2만 명 이상이 모여 있었어요. Imagina isso contando assim, mulheres e crianças, vai chegar um 20 mil pessoas que estarão sentados no deserto. 본문 7절에 보니까 빌립은 200 데나리온의 떡이 부족하다 그랬습니다. O Felipe até ele respondendo assim para Jesus, tá faltando mais ou menos 200 denários para alimentar esse povo que estava sentado. 그만한 빵을 살 돈이 없었습니다. E, aliás, não tinha o dinheiro suficiente para comprar o pão de cevada para eles. 돈이 있어도 갑자기 빈들에서 사 먹일 방법이 Por mais 없었어요. Que tivesse dinheiro, não teria assim condição, sabe, para comprar um lugar alimentar esse povo que estava aí. 필립 생각에는 각기 이 사람들을 집으로 돌려보내는 것이 좋다고 생각했습니다. Talvez assim Felipe estava pensando assim: "Ah, melhor assim mandar embora esse povo que estava aí no deserto. Não adianta." 이 계산과 판단은 틀린 것은 아닙니다. Esse cálculo que o Felipe fez não exatamente estava errado, mas estava certo, né, assim, num lado. 현실적으로 보면 맞는 계산입니다. Na realidade, realmente esse cálculo correto, certinho ainda. 그러나 빌립의 계산에는 주님이 빠져 있었어요. Só que o cálculo do Felipe, sabe que o que faltou? Jesus. 빌립은 요한복음 1장에서 주님의 부르심을 받았습니다. Nós podemos perceber que assim chamado de Filipe se aconteceu de acordo com as palavras de Deus, João capítulo 1, versículo 43, que ele foi chamado de Deus. 부름받은 후에 가나의 혼인 잔치에서 물로 포도주를 만드는 것을 보았습니다. Ele também experimentou assim grande milagre assim, Caná onde teve um casamento, onde teve uma transformação assim, água em vinho. 요한복음 4장에서는 왕의 신하의 아들을 말씀만으로 고친 것도 보았습니다. E também ele pode encontrar também que João capítulo 4, 43, 46, aliás, falando assim que ele viu assim Jesus curando a servo de rei. 요한복음 5장에서는 38년 된 병자를 고치시는 것도 체험했습니다. E também ele também experimentou cura assim, um paralítico estava com 38 anos assim, podemos encontrar João capítulo 5 também. 그러나 막상 내 문제로 등장할 때는 그런 주님의 능력을 계산해 놓질 못했습니다. Mas quando ele chega no diante do problema dele, pessoal, e bem na frente dele, ele não tinha percebido que assim Jesus estava com ele. 그냥 보이는 현실만을 계산해 놓았을 뿐입니다. Mas ele realmente calculava só a realidade que estava passando na frente dele. 그러나 주님이 원하시는 것은 그것이 아니었습니다. Mas o que exatamente Jesus queria não era isso assim que Felipe pensando. 현실적인 계산을 뛰어넘는 주님을 믿는 믿음을 원하셨습니다. Mas Jesus queria que o Felipe tivesse o fé uma assim poderosa que possa superar sua dificuldade, realidade que está passando ali. 우리는 종종 주님을 빼고 계산합니다. Mas muitas vezes nós vivemos assim
sem calcular o Jesus que estava no nosso meio. 가정의 계획을 세울 때에도 quando nós planejamos assim, sabe, plano da família. 교회당을 건축할 때에도 quando nós construímos a igreja. 그리고 전도를 할 때에도 주님의 역사를 생각하지 않고 nós evangelizamos também às vezes muitas vezes assim, deixando de lado no Senhor Jesus. Que é mais importante essencialmente. 그런데 인간 생각으로 불가능하다고 하는 그 순간에 주님이 역사하시면 안 될 일도 놀랍게 이루어질 줄로 믿습니다. Naquele momento exatamente o ser humano fala que não dá, não tem mais jeito, não tem saída, não tem jeito mesmo. Esse momento nós podemos assim receber grande milagre quando o Senhor Jesus Cristo realmente realiza grande milagre naquele momento com toda certeza. 오늘 본문 8절과 9절에 보면 베드로가 아이를 데리고 왔는데 보리떡 다섯 개와 물고기 두 마리를 가지고 왔습니다. Nós podemos perceber assim nessa passagem que nós acabamos de ler 6:8, um rapaz pequenininho, ele trouxe o pão de cevada e dois peixinhos. 흔히 기적은 하늘에서 떨어지는 것으로 알고 있습니다. Muitas vezes nós achamos que a milagre de Deus cai no céu do nada. 그러나 그렇지 않습니다. Mas não é assim. 기적은 우리가 가진 것으로부터 시작합니다. O milagre acontece pelo que nós temos agora, irmãos. 출애굽 후에 하나님은 모세에게 물으셨습니다. 내 손에 있는 것이 무엇이냐? Então, quando assim acontecia assim o Egito, né? Assim, saído do Egito, chamou nosso Senhor Deus chamou Moisés, chamando assim: "O que tem na sua mão?" 모세가 손에 가지고 있는 그 지팡이로 홍해를 가르는 기적을 일으키셨습니다. Nós podemos perceber pelo que ele tem, que bordão que ele tem, no cajado na mão. Ele realmente conseguiu fazer milagre de Deus. 본문에서도 아이가 가진 작은 것을 통해 기적을 베푸신 것입니다. Então, assim como aconteceu nesse texto também aconteceu assim pelo que esse rapaz que tinha. 여러분 자신을 초라하게 보지 마십시오. Não vê você, sabe sua aparência, sabe tudo sua parte miseravelmente. Olha coitado, sabe? Pelo amor de Deus, irmãos. 여러분이 가지고 있는 것이 작게 보일지라도 여러분은 작지 않습니다. Pelo que por mais acho que você tenha coisa pequenininha, mas assim, irmãos. 여러분 자신이 기적의 재료입니다. Na verdade. Você é sua vida própria em si realmente uma grande ferramenta para acontecer o milagre de Deus. 비록 내가 작을지라도 주님께 내어놓을 때 기적의 재료가 되는 것입니다. Por mais que você é pequeno, por mais que você é fraca, ou fraco, realmente assim você entregando totalmente a Deus, milagre de Deus acontece e acontecerá. 이 아이가 오병이어를 주님께 내놓지 않았다면 기적은 없었을 것입니다. Se esse rapaz não entregasse cinco cebadas de pão e dois peixes na assim mão de Deus, não aconteceria milagre de Deus. 시돈 땅에 있는 사르밧과 부가 자기가 가지고 있는 것이 너무 작은 것이었습니다. E assim mulher, né, viúva, Sarepta também, o que ela tinha era muito pequenina, ia muito pouco ainda. 밀가루 한 움큼과 병에 기름 조금뿐이었습니다. Ele tinha um pouquinho de trigo. 그런데 그것을 내놓을 때에 마르지 않는 기적이 일어났습니다. Quando ela entregou totalmente tudo que ela tinha e aconteceu o milagre de Deus na vida dela. 지금 여러분의 손에 있는 것이 보리떡이든 기름이든 밀가루든지 적든지 많든지 주님 손에 옮겨 놓아야 합니다. Mas por mais que assim o que você tenha na sua mão, seja cajado, seja o pão de cevada ou né, outras coisas que pode ser um trigo na sua mão, ou pouco ou muito, ou sabe, o pequeno ou grande, não importa. Se entrega ao Senhor Deus, a Deus vai fazer um milagre na sua vida. 나의 작은 재능. Assim pelo pequeno talento que você tem. 나의 작은 지혜. Ou talvez uma sabedoria pequena que você tem. 나의 작은 재물이 내 손에 있을 때는 기적이 일어나지 않습니다. Mas quando todas essas coisas nas suas mãos estão, enquanto estão nas suas mãos, não acontecerá milagre. Infelizmente. 여러분 자신을 주님 앞에 내놓으십시오. 그러면 광야의 축복과 기적은 반드시 일어날 것입니다. Entregue a sua vida própria diante do Senhor Deus para acontecer milagre de Deus. 두 번째, 감사 기도할 때 기적이 일어납니다. E assim, segundo lugar, quando nós entregamos a nosso Senhor Deus as pequenas coisas, assim, agradecendo a Deus que acontece milagre. 본문 11절에 보니까 Versículo 11 está dizendo assim, 예수님께서 떡을 가져 축사하셨다 그랬어요. Diz assim que então Jesus tomou a pão tendo dado a graça. Diz assim. 축사하셨다는 말씀은 헬라어문으로 유카리스테오입니다. In essa palavra dando a graça significa em grego significa eucaristeo, que significa agradecer e abençoar agradecendo a Deus. 그 뜻은 감사하다는 뜻입니다. Isso significa agradecer.
보리떡 다섯 개 물고기 두 마리는 2만 명이 정말 너무 적은 것이었습니다. Realmente assim, 5 pão de cevada e 2 peixes. Realmente é muito pouco assim para alimentar 20.000 tá esperando para ser alimentado. 감사하긴커녕 불평하고 원망해야 될 적은 것이었습니다. Então, em vez de agradecer, tem que reclamar e murmurar naquela hora. 그런데 주님은 그것에 대해서 감사 기도하셨습니다. Mas o nosso Senhor Jesus fez como? Em vez de reclamar e murmurar, mas ele agradeceu a Deus. 그럴 때 기적이 일어났습니다. Assim que aconteceu o milagre de Deus, irmãos amados. 주어도 주어도 나눠줘도 모자라지 않는 기적이 일어났습니다. Dando, contribuindo assim, sabe, para todas as pessoas ainda e a milagre acontecendo aí abundantemente e não sobra, não realmente faltava mais, pelo contrário, sobrava mais. 오늘 여러분이 가진 것이 적고 환경이 척박해도 감사하시기 바랍니다. Por mais que você tenha pouca coisa, ainda sabe a sua situação, seu ambiente, sabe que tudo que tem assim, sabe, por pouco e ainda muito severa, muito pouco, podemos agradecer a Deus. Amém? 적은 것에 대해서 감사하는 가운데 여러분이 기적을 체험하시길 축원합니다. Deus te abençoe quando você agradecer pelas coisas pequenas que possa acontecer milagres na sua vida. Amém? Amém. 다 같이 이야기해 보겠습니다. 감사할 때 기적이 일어납니다. Vamos cumprimentando uns aos outros agora, irmão do seu lado, dizendo assim: quando você agradecer. Acho que não tomou café da manhã. Vamos dizer mais alto aí. Quando você agradecer a Deus, milagre acontecerá na sua vida. Amém. Glória a Deus. Amém. 세 번째로 순종할 때 기적이 일어납니다. Terceiro lugar, irmãos, quando nós obedecemos a Deus, a milagre acontecerá. Versículo 9 está dizendo isso, né, irmão? Mateus 14장에 보니까 제자들이 떡을 무리에게 나눠줬다 그랬습니다. Nós podemos perceber assim, Mateus capítulo 14, ele está dizendo assim que discípulos estava distribuindo para os povo os pães. 이것이 아주 중요한 것입니다. Esse fato é muito importante, irmãos amados. 아직까지 떡이 크게 만들어지지 않은 상태에서 나눠주었다는 겁니다. Ainda que não acontecesse milagre, multiplicando, sabe, para distribuir para 5.000 homens lá, e ainda estava distribuindo essas pessoas. 아직 기적이 일어나지 않은 순간이었어요. Ainda não aconteceu esse tempo de milagre ainda, mas conseguiu o quê? Quis começar a distribuir as pessoas sua com a fé. 여러분이 당시의 제자였다면 그 작은 것 가지고 2만 명에 나눠주라고 할 때 나눠줄 수 있었겠습니까? Se você fosse assim discípulo naquele momento que estava com Jesus, você teria coragem para distribuir aquele pão, 5 pães de cevada, tá? Você teria coragem para fazer isso em nome de Jesus? 그런데 순종할 수 없을 때 순종했더니 기적이 일어났습니다. Aconteceu milagre quando não poderia obedecer a Deus e aconteceu milagre. E quando não conseguiu obedecer, obedecendo, aconteceu milagre de Deus. Amém. Incrível, não é? Amém. 나사로가 죽었는데 살아나기 전에 무덤에 돌문을 옮겨 놓으라고 지시하셨습니다. Quando Lázaro estava morto, e o que aconteceu antes de ele ressuscitar? A Jesus diz assim: retira essa pedra. Ou seja, antes de acontecer milagre, obedeceu. 돌을 옮기는 일은 사람들이 할 수 있는 일이기 때문에 주님께서 지시하신 것입니다. Para fato assim, tirar a pedra, só ser humano consegue fazer. Por isso que Jesus pediu para o povo tirar a pedra naquele momento. 아직 기적이 일어나지 않았는데 순종했을 때 기적이 일어나게 되었습니다. Ainda que não aconteceu o milagre de Deus, quando obedecendo a Deus e realmente aconteceu o milagre naquele momento. 갈릴리 카나의 그 결혼 잔치에서도 마찬가지입니다. E também mesma coisa que aconteceu no casamento de Caná. 요한복음 2장에 보니까 항아리에 물을 채우라고 하인들에게 예수님이 말씀하십니다. Assim Jesus assim mandou para encher a água no pote. 순종했습니다. E obedeceu, eles obedeceram simplesmente. 그랬더니 예수님이 그 물을 떠서 연회장에게 갖다 주라고 말씀하십니다. E ainda Jesus diz assim, agora leva essa água para, né, na festa. 아직은 물이 포도주로 변하지 않았을 때였습니다. Ainda que essa água não transformou em vinho ainda, mas Jesus mandou para levar. 발신든 항아리에 물을 떠다가 주었다가는 매맞을지도 모릅니다. Você sabe que tipo de água que está levando? Água aqui para lavar os pés. E ainda vergonha que vai passar. Já pensou? 아직도 물이었습니다. Ainda que era água, não se transformou em vinho ainda.
그런데 순종했을 때에 갖다 줬더니 포도주가 되었던 거죠. Obedeça dos serviçais que fizeram isso e assim aconteceu milagre naquele momento. 우리가 성경 말씀을 보면서 아 이대로 이루어질 것인가 그렇게 의심될 때에도 그분의 말씀에 순종하기만 하면 놀라운 일이 일어날 것입니다. Ainda duvidando, será que vai acontecer esse milagre na minha vida? Mas se obedecer naquele momento, ainda que aquele momento que para não gostaria, não conseguiria obedecer, se obedecer, o milagre de Deus acontecerá na sua vida. Amém. 내 지혜보다 훨씬 뛰어나신 하나님의 지혜를 신뢰하시고 순종하시기 바랍니다. Que gostaria de pedir para os irmãos assim que obedeça essa palavra de Deus. Por mais que são palavras de Deus assim, por mais que você tenha sabedoria pequena, mas obedecendo a palavra de Deus, você pode experimentar a grande milagre na sua vida. 주님은 우리에게 내가 지금 가진 것이 무엇이냐고 물으십니다. Nosso Senhor Jesus está perguntando para você e para nós vida nesse momento. O que é que tem nas suas mãos? O que tens na sua mão? 우리는 기적의 재료를 가지고 있습니다. Nós estamos guardando grande material, grande ferramenta para acontecer a milagre de Deus, irmãos amados. 작은 것일지라도 내 손을 떠나 주님 손에 들려지게 될 때 기적이 일어날 것입니다. Por mais que coisa que é pequena ou pouca que nós temos, se entregar nosso Senhor totalmente a Deus, ele fará milagre de Deus na sua vida. 불평분만을 하기보다도 감사의 기도가 드려질 때에 기적이 일어날 줄로 믿습니다. Em vez de assim a gente murmurar e reclamar, mas se nós agradecemos a Deus, realmente Deus faz milagre na sua vida com esse agradecimento, esse gratidão que você tem entregando ao Senhor totalmente. 불가능해 보일지라도 주님의 말씀에 순종할 때에 기적이 일어날 것입니다. Por mais que aparentemente impossível para acontecer milagre, mas se você realmente agradecendo e a Deus, realmente isso se tornará grande milagre verdadeiro e genuíno em nome de Jesus. 여러분 가정과 여러분 직장과 여러분 교회에 날마다 이런 기적이 일어나시기를 축원합니다. Que milagre de Deus possa acontecer na sua família, na sua empresa, onde trabalha, onde você estuda na escola, ou sinceramente possa acontecer grandemente e abençoando em nome de Jesus Cristo. Amém. 기도하겠습니다. Vamos orar então, irmãos amados. 고마우신 아버지 하나님. Obrigado, Senhor Deus gracioso. 우리를 기적의 재료로 쓰시는 줄로 믿습니다. Obrigado, Senhor Deus por nos usar para grande ferramenta para acontecer milagre de Deus. 우리 자신을 주님의 손에 맡기게 해 주시옵소서. Faz com que nós possamos entregar nossa vida sem suas mãos próprias, Senhor Deus. 불평하기보다 감사하게 해 주시옵소서. Em vez de nós reclamarmos lá, nós faz com que nós possamos agradecer Deus dignamente e totalmente a Deus. 내 생각이 안 될 것 같은 일도 주님 말씀에 순종하게 해 주시옵소서. Aquele fato que não realmente não conseguiria fazer, não conseguiria entender, impossível para acontecer milagre de Deus, mas obedecendo Deus faz com que aconteça milagre de Deus na minha vida. 날마다 기적을 체험하게 해 주시옵소서. Faz com que nós possamos experimentar realmente milagre de Deus todo dia, Pai. 예수님의 이름으로 기도합니다. Em nome do Senhor Jesus Cristo que eu oro, abençoo. Amém. Amém. Amém.